poder da compaixão. Numa sala de aula, um menino de 9 anos sentado à sua carteira percebe que há uma poça entre os seus pés e a parte dianteira de suas calças está molhada. Nunca havia acontecido antes e sabe que quando descobrirem, nunca o deixarão em paz. O menino acredita que seu coração vai parar. Abaixa a cabeça e pede: querido Deus, isso é uma emergência. Eu necessito de ajuda agora. Mais 5 minutos e eu serei um menino morto. Levanta os olhos e vê a professora chegando com um olhar de que diz que foi descoberto. Enquanto a professora está andando até ele, uma colega chamada Suzy está carregando um aquário cheio de água. Suzy tropeça na frente da professora e despeja inexplicavelmente a água no colo do menino. O menino diz: obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. De repente, em vez de ser objeto de ridículo, o menino é objeto da compaixão. Mas, como tudo na vida, o ridículo que deveria ter sido dele foi transferido a outra pessoa. Ela tenta ajudar, mas a turma diz para ela sair. Você fez mais! Sua desajeitada! Finalmente, no fim do dia, enquanto estão esperando o ônibus, o menino caminha até Suzy e lhe sussurra: Ei, você fez aquilo de propósito, não foi? E Suzy lhe sussurra: eu também molhei a minha calça uma vez. Quantas situações inusitadas ou desastrosas estão para acontecer em nossa vida? E nós podemos contornar esses problemas. Não seja mais um a apontar o dedo. Seja aquele que ergue